a nova identidade. Não posso mais sair aqui. Duas horas e meia foi o que eu consegui dormir. E estou viva. Como eu já disse, a morte para mim é normal. Aceito em paz. Sofrimento não. É assim. É a vida. Arrepio a memória agora. Até logo. Agora é que eu estou mesmo ermita. São horas que passo aqui. Horas seguidas. Enfim, não interessa. Hoje é outro dia. E eu sobrevivi. Até qualquer dia, até logo. Se uma coisa me vem. Fique bem.